aqui para abrir com vocês o Mini Brands, que tá uma febre nos Estados Unidos. Então vamos começar a abrir. Ai, muito giro. Só puxar aqui lá. Mamãe tá me ajudando. Vamos abrir. Ai, ficou aqui preso. Tem mais um plástico. Ai. Aqui atrás tá. Gente, a gente já abriu, olha só como é linda. Agora vamos abrir por dentro. Tem vários pacotinhos e tem luz lá dentro. Gostei. Gente, amei. Então vamos abrir meu frigorífico. Tem várias coisas minis, que fofo. Agora vamos abrir o primeiro pacotinho. Já abrimos tudo, olha. Esse corantezinho. Esse é pra produzir. É pra produzir, né? Esse é pra guardar o coisinho pra pôr em cima. Esse é a forminha. E essa é pra agarrar. Aqui. Vamos abrir aqui agora esse saquinho. Ai, que fofinho! São umas mini laranjinhas com um pratinho, olha. As laranjinhas. São 2 laranjas e um pratinho. Agora a gente vai pro outro saco. Esse daqui da frente. Vamos ver o que é. É uma melancia muito bonitinha. Esse pra pôr aqui é um imã. Ah, é um imã. Ficha. Ah, um imã, que fofinho. Tem essa pavinha que eu não sei, a gente vai descobrir ainda. E tem uma bebidinha. Ai, que fofinho. É um Olipop. Que nome diferente. Então, as coisinhas foram muito fixas. Agora a gente vai já pro outro. Esse é grande. São umas partezinhas do frigorífico. São essas partezinhas aqui, ó. Pra pôr. Entendi. Vou abrir aqui. Daqui a pouco eu vou montar isso daqui e vou abrir esse plastiquinho aqui, ó. Agora vamos pra esse último saquinho amarelinho, que é diferente de todos. Então parece ser especial. Essa coisinha, ai, muito fofinha. Muito mini. Outra latinha, Olipop. Tem várias latinhas aqui dentro. Essa latinha. Repetir. Ai, uma pizza. Pizza Hut. Ai, que fofinho. Será que dá pra abrir? Dá. Mamãe vai me ajudar a abrir. Ok. É um detergente mini. Olha uma bebidinha. É uma bebidinha chinesa. Não, isso é dos Estados Unidos. Às vezes Estados Unidos. Ó.
Uma pizza de Havaiana, eu acho. Só que já tá comida. Então, vamos agora abrir essa parte do frigorífico. Que foi? A few moments later. Gente, já montei o frigorífico. Agora vem comigo fazer a gelatina. E olha só, ela muda de cor. Azul, amarelo. Azul, amarelo. Então agora vamos fazer a gelatina. Aqui tá todos os passos. Primeiro passo. Pra pegar esse potinho. Por assim. Não é pra pôr o prato aqui. A gente descobriu pra que serve essas tangerininhas. É pra pôr lá dentro. Essa parte pra baixo. Ok. Tá assim? Tá assim. Vamos lá, vamos fechar e vamos pôr. Vamos lá. Muito fixe. Uau. Agora eu vou segurar aqui. Vai cair. Ai, parece um mel. Agora põe a tangerina. Vou pôr a tangerina, olha só, gente. Aqui. Epa. Uma. Já foi. E a outra também. Vamos mexer. Vamos pôr mais. Parece muito mel, muito. Para quieta. Tá quase enchendo. Caramba, isso aqui. Gente, ficou assim, ó. Ficou bem fofinho. Agora a gente vai pôr no frigorífico. Vou pôr na parte azul. Tem que esperar uns 15 minutos. Pois, agora vamos Enquanto esperar. isso, Vamos abrir essa bolinha que tem as comidinhas lá dentro. a primeira bolinha. É a primeira. Essa. Ai, que fixe. Agora vamos abrir. Aqui nesse plastiquinho. Vem aqui. Boa. Agora vamos abrir. Pegando vários saquinhos. E tem outra coisinha pra gente pôr um presente. Primeiro saquinho azul. Vou abrir o amarelo. A mamãe vai abrir o amarelo. 1, 2, 3 e... Uma garrafinha de água. Ah, Isso aqui. um Não Hershey. Não é uma calda de morango. O meu é uma garrafa de água. Muito fixe. Próximo saquinho. 3, 2, 1 e... Pode ter repetido. É repetido. Brócolis. Ai, esse Olha aqui só, é brócolis. tipo uma salsicha. É, tipo uma salsicha. Parece uma Uma salsicha, salsicha. só que não é. E os últimos saquinhos. 3, 2, 1 e... Filadélfia. Cream cheese. Ah, veio Berinjela. uma berinjela. Ai, que Não fixe. abre. Não abre porque ela tá plastificada. E essas são umas coisinhas. Ah, é pra gente assinalar o que a gente já tem. Pega uma caneta. Ali. Ah, aqui já tem. O que você já tem? Vamos lá ver primeiro. Já tem esse aqui. Já temos. A pizza, o imã. Já temos a melancia. A melancia. Cadê a melancia?
Melancia não tem. Vê lá do outro lado. Berinjela. A berinjela. Ui, que fish. Temos pizza. Essa aqui. Eu tenho 3 pizzas. Pronto. Enrostes de morango. Temos o queijo Philadelphia com cheese. E Temos esse aqui que é salsicha, não sei o que é isso. só que não tem um imã. Alguma coisa não tem. Tem mais do outro lado. Tem um papelzinho. Epa, para de fugir. Temos já Creation. Essa aqui nós não temos. Tem também uma bolinha. Temos esses. Não tem nada. Aqui o brócolis. O brócolis e a água. Brócolis e água. Tem Brócolis. os olipop também, olipop. O que é olipop? O Essas olipop. bebidinhas. Isso tá do outro lado. O olipop. Qual é? É esse. Esse. Não. Deixa eu ver o outro. Temos essa bebidinha aqui. Temos esse. Essa aqui do meio. Não é nada, é o rosinho. Ah, não. Não. É essa aqui do meio, né? Cadê aquele olipop que a gente tem? É esse. Olipop. Não temos nenhum desses daqui. Não temos mais nada desse. Não, o olipop que a gente tem. Não, é cinza. Ah, temos esse olipop também, mas cadê? Tá aqui. Que o olipop que a gente tem. Tchau, gente. Vamos ver se a gente consegue completar o nosso frigorífico com isso tudo. Então, no próximo vídeo vai ter parte 2. Então, já fica ligadinho. Deixa o like e se inscreva se você gostou. Tchau!